Você já ouviu falar da bruxa que devora aqueles que se perdem na floresta? No coração das florestas sombrias da Rússia, existe uma criatura que até os demônios temem. Baba Yaga. Ela não é uma bruxa comum. Dizem que sua pele está enrugada como a de um cadáver. Seus dentes são refinados como os de um animal, e seu olhar pode congelar sua alma, mas o mais assustador é sua casa, uma cabana feita de ossos que você anda sozinho sobre gigantescas patas de galinha. Ninguém sabe onde ela está. Ela se move, sempre à espera. Se alguém ousa encontrá-la, Baba Yaga propõe um jogo, um desafio impossível. Se você errar, ela te devora vivo.